Olá, torcida alvinegra! Sejam todos bem-vindos! Quer ficar por dentro das notícias do Glorioso? Se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o like. O presidente do Ceará critica a arbitragem de jogo com Botafogo e promete ir à CBF. Muito ruim, com erros que nos prejudicaram. O presidente do Ceará, Robinson de Castro, foi ao Twitter externar sua insatisfação com a arbitragem na derrota para o Botafogo por 3-1 neste domingo, na Arena Castelão. Segundo ele, erros que não foram citados quais prejudicaram o clube cearense. Arbitragem ontem muito ruim com erros que prejudicaram o Ceará. Critiquei a arbitragem quando vencemos o Palmeiras, faço agora na derrota para o Botafogo. Faremos a representação junto à comissão de arbitragem da CBF. Mesmo com a tecnologia a seu favor, a arbitragem não evolui, escreveu Robinson. O lance mais polêmico foi no início do primeiro tempo, quando Lima chegou a balançar as redes para o Ceará. Mas Rafael Claus já havia assinalado que a bola saíra pela lateral, não chegou nem a ser um gol anulado, já que o árbitro apitou antes da conclusão da jogada e os jogadores do Botafogo pararam. O Botafogo teve ainda um gol anulado por impedimento, e ratificado pelo VAR, de Erisson, no segundo tempo. E no fim do jogo, Lima, do Ceará, foi expulso após colocar as duas mãos no pescoço do volante do Botafogo, Kaique. O técnico Luiz Castro, na entrevista coletiva após a partida, rasgou elogios à arbitragem encabeçada por Rafael Claus, do quadro da FIFA e da Federação Paulista. Abre aspas. A equipe de arbitragem teve muito caráter, na minha opinião, muita solidez. Controlou do início ao fim. Foi algo que me impactou. E as equipes também, tanto a nossa quanto a do Ceará. Todos nós promovemos um bom espetáculo, fecha aspas. E mais. Árbitro revela pedras e pedaços de vidro no gramado em Ceará um Botafogo 13 e relata ofensa de Lima. Vocês são safados, FP, vagabundos. O péssimo estado do gramado da Arena Castelão em Ceará um Botafogo 3, pelo Campeonato Brasileiro, gerou críticas de jogadores, do técnico Dorival Júnior e até relato na súmula. O árbitro Rafael Claus, FIFA São Paulo, anotou irregularidades. Abre aspas raro árbitro. Informo que o estado do gramado se encontrava muito ruim, com placas de gramas soltas, pedras e pedaços pequenos de vidro, escreveu o juiz. O árbitro também justificou a expulsão de Lima, do Ceará, nos acréscimos. Por segurar o seu adversário de número 62, o senhor Kaique Luiz Pereira, no pescoço com brutalidade fora de disputa de bola. Informo que após ser expulso, o referido atleta proferiu as seguintes palavras para o quarto árbitro na sua saída do campo de jogo. Vocês são safados. Filhos da puta, vagabundos, completou. Meu caro amigo torcedor alvinegro, você concorda com o chororô do presidente do Ceará? Você acha que o Glorioso foi favorecido? Escreva sua opinião nos comentários, se inscreva no canal, assista o vídeo anterior a esse, fique com Deus e até o próximo vídeo.